Alô pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do Clube FI. E hoje a gente vai falar do fundo CNESP, código de negociação CNES11. Como o próprio nome já diz, é um fundo que tem lajes do Centro Empresarial São Paulo, o CNESP. Um complexo da década de 70, porém extremamente moderno para a época, foi o primeiro empreendimento da América Latina com o conceito de prédio inteligente. Então ele integra lajes de escritório com shopping, um bom edifício garagem, pé direito alto, lajes de mais de 3 mil metros quadrados por andar, que é algo que a gente não costuma ver nem sequer hoje, menos ainda naquela época. Prédio muito moderno para a época e que hoje é parte de um fundo imobiliário. Vamos dar uma olhada? Então vamos lá. Para a gente conhecer um pouquinho mais desse fundo, a gente vem aqui na página principal do Clube FI e digita um pedacinho do nome ou do código do fundo. Aqui então a gente vai ver algumas informações básicas. É um fundo que acaba de fazer aí 10 anos de bolsa, sendo que o prédio em si é mais antigo, né? Ele é da década de 70. Ele é gerido pelo pessoal da BTG Pactual, que também faz a administração. Hoje ele não faz parte do IFIX, tá? Isso ele já fez durante muitíssimos anos, mas a liquidez dele veio caindo e a liquidez do mercado como um todo cresceu muito. Então, como o IFIX é composto pelos fundos mais líquidos da bolsa, ele acabou perdendo essa classificação há algum tempinho. Se a gente olhar aqui o histórico de cotações, claro, um fundo com uma história tão longa já passou por seus altos e baixos. Ele foi lançado na base de R$100, como vários fundos imobiliários, isso lá em 2011. Ele chega a marcar um pico na base de R$140 lá em 2013. Que também foi o pico de muitos fundos imobiliários que existiam naquela época. Muitos são bem posteriores a isso. E como o mercado inteiro, ele vem caindo até ali 2016, né? Começo de 2016, vai ali até abaixo de R$80, né? Ao redor de 80. Sobe um pouquinho, vai até os 120 lá em 2017. Depois vem caindo, volta ali para o patamar de R$80, R$90 até 2019. A gente pode até dar um zoom aqui. E estava na base de R$90 na virada de 2019 para 2020, quando vem a pandemia do coronavírus. E ele, claro, como muitos fundos, marcam suas mínimas até então, nessa época. Então, a gente vai ali para R$55, a mínima de R$52 aqui no dia 20. Recupera um pouquinho ali para os 70, mas não mantém. E hoje ele está marcando patamares mínimos históricos, bem abaixo até do parâmetro da pandemia. Hoje esse fundo está cotado em R$39,33. A gente está gravando esse vídeo em setembro de 2021. Vamos dar uma olhada aqui no histórico de dividendos, que a gente vai com isso entender um pouco o porquê da cotação ter caído tanto. Aqui está a explicação. Fundo que já distribuiu 80 centavos, 70 centavos por cota, mês até distribuir mais de R$1 por cota, veio perdendo essa consistência. Isso aconteceu, claro, existem vários fatores, mas um que a gente pode apontar é que a cidade de São Paulo não cresceu para o lado onde ele está. Acabou que ele tinha ali uma estratégia de chegar primeiro na região onde ele está colocado, esperando que a cidade depois chegasse lá. Porém, a cidade acabou se desenvolvendo para outros lados, ali, por exemplo, para a área do Rocha Verá e outros polos. Então, a área ela não se desenvolveu como esperado. Muitas empresas foram para lá, depois acabaram buscando prédios mais modernos. Então, a vacância acabou aumentando.
Esse fundo nunca ficou um mês sem distribuir, mesmo que ele, quando ele distribuiu 4 centavos por cota aqui em 2018, foi aqui um período bastante severo para ele. Esses momentos que às vezes dá uma distribuição maior, às vezes pode até ser multas de rescisão, multas de saída ou quitações de inadimplência. E se a gente olhar aqui, o último mês foi até anormal, foi de 15 centavos, mas ele vinha distribuindo na base de 6, 7, 10 centavos nos meses anteriores. O último rendimento que foi anormal foi de 15 centavos, que em relação ao preço de cota hoje está um dividend yield de 0,38%. Se a gente olhar os últimos 12 meses, ele distribuiu R$ 1,88, que dá um dividend yield de 4,78% ao ano. No valor patrimonial, a gente vê que o fundo está negociando com um elevadíssimo desconto. O valor patrimonial da cota hoje é na ordem de R$ 87,00, R$ 87,26. E a cotação, como eu disse, R$ 39,33. Então ele está negociando abaixo da metade do valor de avaliação do imóvel, né? Das lajes que o fundo tem. São 21 lajes que o fundo tem. Hoje o valor patrimonial do fundo é da ordem de R$ 257 milhões e o valor de mercado R$ 116 milhões. Que vale até aqui a pena a gente destacar o valor por metro quadrado. O valor por metro quadrado na avaliação patrimonial da ordem de R$ 4.000 e o fundo negociando a R$ 1.800 por metro quadrado. Se a gente olhar, a gente vê que o fundo vem negociando aí na ordem de 50% já há alguns meses, alinhando com aquela queda da distribuição de rendimentos. Mesmo assim, mesmo que a gente amplie aqui a gente vai ver que esse desconto existe já há bastante tempo. Em épocas foi maior, num mês ou outro um desconto menor, mas a última vez que ele negociou, que ele, pelo menos aqui, claro que a gente sempre fala em fechamento no mês, né? Pode ser que num dia específico tenha negociado no valor patrimonial, mas olhando pelo fechamento dos meses, a gente vê que a última vez que ele negociou no preço do valor patrimonial foi em novembro de 2017. A gente está gravando esse vídeo em setembro de 2021, então faz 4 anos que ele sempre negocia com algum desconto, um pouco mais ou um pouco menos. Vamos dar uma olhada aqui no histórico de cotistas. A gente vai ver que ele hoje tem 2.430 cotistas. Se a gente olhar o histórico aqui, claro, os fundos só começaram a divulgar essas informações a partir de 2017, de forma estruturada, né, no informe mensal. Então, na época, ele tinha 1.400 cotistas, veio subindo, chega a bater mais de 3.000 cotistas, 3.200, por aí. E agora, nos últimos meses, né, há um ano, vamos arredondar, vem caindo a quantidade de cotistas. E eu vou mostrar aqui uma planilha que geralmente eu não mostro aqui no vídeo, mas nesse caso é bem relevante, que é essa faixa de pulverização das cotas. Lembrando que aqui essas informações são atualizadas anualmente, porque o informe anual é que traz essa composição. Então a gente vê aqui, 3 mil cotistas têm até 5% das cotas, cada um deles, que dá um total de 15% do total de cotas. Um cotista, que é até uma pessoa jurídica, tem mais de 5% e menos de 10%, pode até ser eventualmente um fundo de fundos, talvez, ou não. E tem um cotista que tem mais de 50% do total de cotas. No momento da foto aqui do informe anual, tinha 78% das cotas. Às vezes um pouquinho mais, às vezes um pouquinho menos, mas gira nesse patamar. Quem é esse investidor aqui? É o fundo BRCR, o Bicifund, da própria BTG, que tem essa posição já há muitos anos. Então, digamos que são cotas que praticamente não são negociadas em bolsa, só então aí 20, 25% das cotas é que tem realmente circulação em bolsa. E daí a gente vai ver. E daí é uma das justificativas por que a liquidez desse fundo é tão baixa. Nesse mês de setembro, até o momento que a gente grava esse vídeo, a liquidez média está de R$ 17 mil por dia e
o volume financeiro no mês passado, no mês de agosto, na base de 12 mil. Então, a gente está acostumado a ver muitos fundos com liquidez acima de 1 milhão por dia. Esse aqui não tem 1 milhão, não tem nem 100 mil. Está mais próximo de 10 mil reais por dia, falando em ordem de grandeza. A gente pode até olhar aqui o histórico. Claro, tudo bem. Aqui teve um mês aqui com uma movimentação totalmente anômala. Vamos tirar ele aqui. Pronto. A gente vê que a liquidez até caiu aqui um pouquinho, mas nunca foi realmente muito grande. Claro, aqui para 2015, 16, 17 era um fundo bastante líquido. Mas, de novo, o mercado cresceu muito e o fundo não. Então, proporcionalmente, ele foi ficando menos líquido. Se a gente olhar em agosto, o total de negociações no mês foi de pouco mais de 400 negócios, ou seja, 20 negócios por dia. E a gente tem fundos hoje que negociam, fecham milhares de negócios por dia, não nem por mês. Vamos dar uma olhadinha, então, no relatório do fundo, relatório gerencial do fundo, divulgado agora em 10 de setembro. Aqui, então, a gente tem a foto de um dos blocos, né? Lembrando que são 6 blocos, cada um com 8 andares. Aqui, então, ele mostra o valor patrimonial, a área bruta alocável do fundo. Como eu disse, o fundo ele não é o único dono das lajes. Aqui dá para ver uma foto. Ele tem algumas lajes em cada um desses andares. É uma posição espalhada, digamos assim. E ele tem, então, uma área total de 64 mil metros quadrados. São 21 lajes. Sendo que aqui ainda tem shopping nesse complexo, tem L ponto, tem edifício garagem. Claro, o fundo tem direito às suas vagas. Tem anfiteatro e tudo mais. O fundo é dono apenas de algumas lajes. Ele é um condômino dentro do complexo como um todo. Aqui os principais locatários: Banco do Brasil, Ernst & Young, Fidelity, Fonac, Aldatex e Calia. E o fundo vem carregando uma vacância relativamente alta já há bastante tempo. Hoje a vacância dele é da ordem de 55%. Ele está, então, arredondando: 55 vago, 45% ocupado. Então, isso prejudica muito a distribuição, porque o fundo não só não tem a receita, como ele ainda tem que pagar, por exemplo, o condomínio e IPTU dessas áreas que estão vagas. Aqui ele mostra o cronograma de vencimentos. O cronograma é até relativamente alongado para um fundo de escritórios. 2021 não tem nenhum contrato a vencer. Tem só 8% em 2022, nada em 2023, 16% em 2024, 7% em 2025 e, vamos arredondar, 70% é 2025 para frente. E a maioria dos inquilinos, a maioria da área locada para o ramo financeiro. Aqui mostra algumas imagens. Aqui a distribuição de resultados, a gente vê que houve uma receita extra nesse mês de julho, né, a distribuição de agosto. Aqui o histórico, conforme a gente mostrou, liquidez. Aqui os últimos fatos mais importantes, mais relevantes. Então, por exemplo, em julho teve uma multa rescisória, por isso uma distribuição mais alta. Então, um fundo que vem brigando aí com a sua vacância e suas multas e suas inadimplências e vai tocando a sua vida dentro desse cenário. Então, pessoal, gostaram de conhecer um pouquinho mais desse fundo? Uma questão que eu falei no vídeo e faço questão de destacar aqui: o fundo tem 21 lajes, porém elas não estão concentradas. Isso pode parecer um detalhe, mas é um problema a mais para o fundo. Se ele tivesse 21 lajes, porém todas compactadas, todas unidas, por exemplo, tem todo o bloco A, todo o bloco B e 5 lajes do bloco C. Perfeito. Seria melhor. Por quê? Se um inquilino só quer uma laje, ou quer meia laje, ou um quarto de laje, ok, tem lá essa possibilidade. Se o inquilino quer 3 lajes, que é uma grande empresa que vai ocupar 9 mil metros quadrados,
Claro que esse inquilino vai ter sempre a preferência de alugar três lajes empilhadas, uma em cima da outra, certo? Vai pegar o quarto, quinto e sexto andar de um prédio. O Senesp não tem tanta laje assim, unificada, digamos assim. Então, no bloco A, por exemplo, ele tem o primeiro andar, aí tem o quarto e o oito. No bloco C, ele só tem um andar. O bloco B até que é um pouco mais organizado, é do terceiro ao oitavo. Mas os outros blocos também. Tem dois andares aqui, aí pula não sei quantos, tem mais um, pula não sei quantos, tem mais um. Isso traz uma dificuldade a mais para o fundo resolver a sua vacância. Além, claro, da própria concorrência com outros proprietários, né, com os outros donos das lajes, discussão de condomínio também e tudo mais, tudo isso que é natural, ele ainda encontra mais essa pedra no sapato, que um inquilino que está buscando 10 mil metros quadrados, o fundo até poderia atendê-lo, mas fala assim, não, vou te dar um andar no bloco C, um andar no D e o de cima no D mesmo, ou alguma coisa parecida, o que sempre vai atrapalhar um pouco mais a negociação, tá bom? Esse é um detalhe que geralmente que não está no relatório, mas que é a verdade, para quem quiser olhar isso em detalhes, pode ir nas demonstrações contábeis do fundo, que lá tem o detalhe certinho de cada laje que o fundo tem. Ok? Espero que tenham gostado, um forte abraço e até a próxima. Tchau, tchau!